mais um caso de um crime terrível. Vai. O autor do crime foi preso em flagrante e encaminhado aqui, ao 8º Batalhão de Joinville. Bem como isso, em Florianópolis, a polícia continua investigando o assassinato de dois delegados federais que estavam em uma casa de prostituição. O vestibular da UFSC vai mudar. Além de deixar os alunos inseguros, as mudanças vão exigir que adequações sejam feitas nos estudos. A chuva deu uma trégua em algumas regiões do estado, mas a preocupação continua. Mais de 80 pessoas estão nos abrigos montados pela Defesa Civil. E esse número só cresce. Isso porque o nível do rio, mesmo sem chuva, continua subindo. No oeste, famílias tiveram que sair de casa por conta de um deslizamento de terra que pode ainda aumentar. A partir de agora, tem melhores notícias da condição do tempo. Vamos trazer tudo daqui a pouco. Você tem imagens agora ao vivo na região de Itajaí, depois de uma semana com muita chuva, muita preocupação. Olha o sol aparecendo aí em Itajaí também, uma bonita imagem lá no saco da fazenda. E agora também a imagem que nós esperávamos durante esta semana, o sol também em Blumenau, 22 graus a nossa temperatura. O rio Itajaí Açu está baixando lentamente, 8,65 agora. Daqui a pouquinho a gente vai trazer muito mais informação da previsão do tempo para todo o estado de Santa Catarina.